O casamento é um momento dos mais significativos para as mulheres e, dessa forma, merece ser vivenciado em grande estilo. Por isso, a revista Exotic People, que há 14 anos presenteia Fortaleza e o Brasil com os mais interessantes acontecimentos da sociedade cearense, e o seu diretor Paulo Mata lançam uma edição especial de Noivas 2008. E nós temos uma surpresa. Além de apresentarmos a mais nova capa da revista, da grife Exotic People, apresentaremos em primeira mão o CD The Best Singers by Exotic. E quando ligo o som, especialmente em festas de casamento, a festa começa. Em um dia ímpar e tão especial quanto o seu casamento, você espera que tudo seja inesquecível. A música é um dos detalhes mais importantes. Por isso, ninguém deve permitir que qualquer música ou músico interprete emoções tão significativas como as vividas neste dia. São as canções escolhidas que vão marcar e embalar ainda por muito tempo as recordações dos belos momentos vivenciados pelo casal. A escolha das canções é importantíssima, pois vão estar presentes nos dois momentos do casamento, na igreja e na festa. Você merece uma festa magnífica e inesquecível. Por isso, a Exotic, expert em festas, com esmero e carinho selecionou alguns músicos de peso para você fazer uma escolha de qualidade. Assim, seus convidados presenciarão momentos únicos que permanecerão guardados para sempre. Escolhemos extraordinárias músicas para que o seu casamento seja arrasador. Agora, senhoras e senhores, convidamos ao nosso palco Paulo Mata, que estará conosco. Gostaria de convidar Paulo Mata, por favor, que entregarão o CD The Best Singers by Exotic à irmã Maria Conceição Dias de Albuquerque, com a pequena palavra da irmã Conceição. Enche qualquer ambiente, qualquer lugar. E aqui, mais do que nunca, a palavra de ordem também é solidariedade. Além da elegância, será só desculpa que eu estou vendo aqui. E a gente tem que agradecer a todos que estão participando. E o Paulo, né? O Paulo está aqui beneficiando a casa do Vinho de Jesus, que todos já conhecem. É uma casa que é sobrevive através de doações, com a participação de toda a sociedade. E nós agradecemos mais uma vez o apoio de todos. Nós temos as crianças com câncer e, com o trabalho involuntariado, com uma nova sede, nós temos a necessidade de ter mais ajudas. E é por isso que o convite foi feito. E nós agradecemos a esses dois jovens aqui. Com muita alegria, eu agradeço a Deus. E ter muita sabedoria, muito amor, otimismo, para ele fazer muito bem e ser muito feliz sempre. Senhoras e senhores, marketing de responsabilidade social é algo mais importante do que muitas pessoas pensam. Muito bem, uma salva de palmas, por favor. Muito obrigado. Paulo Mata já volta. Muito obrigado, irmã Conceição. E no casamento nós temos o prazer de ver um espetáculo, o brilho, a elegância. Por isso, um casamento impecável merece um diferencial marcante. E eu gostaria de convidar a bailarina e coreógrafa Poliana Pontes, junto com Rafael, para nos presentear com uma apresentação artística. Hoje, não nas igrejas, mas nos bufês. Conheçam a apresentação desta que é uma das melhores artistas de Fortaleza, Poliana Pontes e Rafael.